Muito boa tarde, estamos ao vivo. Só estamos aqui ao vivo na Praça Almirante Tamandaré, né? Aqui é popularmente conhecido como Baixa de Eventos de São Miguel. É hoje, 17 de setembro de 2023. Né? Aqui ao lado que é a cafeteria Açaí, né? Açaí do Davi, ó. Aqui ao fundo ali é o local que vai ser dia 28 atrações locais e nacionais, né? O Austin Brasileiro, Fera do Forró e também a banda Arreio de Ouro, né? Vamos se apresentar aqui dia 28 de setembro, evento organizado pela Prefeitura Municipal de Miguel Alves, né? É a Festa do Vaqueiro, né? Festa do Vaqueiro, festejo de São Miguel Arcanjo 2023. Aí o lindo pôr do sol ali ao fundo ali, ó. Lindo pôr do sol aqui na Baixa de Eventos de São Miguel. Festejo de São Miguel Arcanjo 2023. Aqui o seu canal de Miguel Alves, Web TV Acontece. Aqui você não perde, você fica bem informado, bastante informado. Estamos, né, sempre mostrando novidades aqui de nosso município. Municípios também vizinhos, né? Aqui é Miguel Alves, localidade a 110 km da capital Teresina, Piauí. Inscreve no canal, deixa o like, olha, ó. Então estou montando aqui o parque, ó. Estou montando aqui o parque de São José. É ali, ó. Trabalhei lá em cima, lá, montando o parque de São José, todo mundo convidado. Aqui é o grande pula-pula também, está sendo montado aqui também, ó. Grande pula-pula, né? E é isso aí, que o Web TV Acontece lá ao fundo, lá, a nossa linda igreja matriz de São Miguel Arcanjo. É. Vários barraqueiros, né? Testando o som aí, ó. E é isso aí, inscreve aqui no canal, aqui no nosso canal no YouTube, Web TV Acontece. Ativa o sino, deixa o joinha, pessoal. Muito obrigado, viu? Dia 19 agora, terça-feira, vamos estar ao vivo no levantamento do mastro, né? Agora há pouco o mastro já se encontra ali no bairro Mangueirão, né? Que ele vem de lá, do bairro Mangueirão, é aqui para a igreja, a igreja matriz lá. É dia 19, essa hora já estão se organizando, já a saída do mastro até ali a igreja, viu? O mastro é de São Miguel Arcanjo, tudo pronto já. Dia 19 agora, dá início os festejos com o levanto do mastro. Inscreve no canal, deixa o like, vamos estar mostrando ao vivo, viu? Vamos estar mostrando ao vivo o levantamento do mastro do festejo de São Miguel Arcanjo 2023. Inscreve no canal, deixa o like, muito obrigado, viu? Vou encerrar o vídeo. Muito obrigado a todos, amigos e amigas, aqui do nosso canal, mais de 3 mil amigos e amigas aqui do nosso canal no YouTube Web TV Acontece. Lá o lindo pôr do sol, ó. Vou botar aqui o zoom. Ó, o pôr do sol lá, ó. Hoje, 17 de setembro de 2023. Inscreve aqui no canal, deixa o like. Muito obrigado a todos, viu? Muito obrigado, estamos perto aí de bater algumas metas aqui do YouTube. Eu agradeço a todo mundo, viu? Muito obrigado. Aqui os festejos, preparativos dos festejos de São Miguel Arcanjo 2023, aqui na Praça Almirante Tamandaré, mais popular com Baixa de Eventos São Miguel, né? Muito obrigado, viu? Vou encerrar o vídeo. Muito obrigado. Se inscreve no canal, deixa o like. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Quando fizer os 4 minutos, eu vou encerrar o vídeo, viu? Os 4 minutos eu encerro o vídeo. Puxando o zoom aqui da nossa linda igreja matriz, São Miguel Arcanjo. Muito obrigado, se inscreve no canal, deixa o like. Valeu, pessoal, ativa o sino. Dia 19 vamos estar ao vivo, viu? Dia 19, levantamento do mastro ao vivo ali na frente da igreja matriz ali, ó. Viu? Muito obrigado, valeu.